Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, veja imagens aí do açude da cidade de Condado. Veja nessas imagens a seguir. É isso aí, galera. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha, inscreve aí no canal e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Vai. E aí, tá muito em cima, não? Tá não? Tá não. Se botar mais longe, não, pega vai. As coisas. E aí, galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, veja imagens aí do açude de Condado. Cuide direito, vamos ficar tremendo a imagem. Aí. E aí? 2000 anos depois. E aí, galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. Tu não quer vir mais pra cá, não? Quer aqui? Peraí, aí, pra enquadrar melhor. Vai. E aí, galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo.